Olá, seja bem-vindo ao canal Top Animais. E hoje veremos fatos e curiosidades sobre os animais selvagens. Você irá ver os animais e seus sons. Se gostar desse tipo de vídeo, já deixa seu like. Vamos começar com o rei da selva. O macho defende o território, deixando aromas para delimitar e declarar seu território, mas quem lidera o grupo é a leoa. Elas fazem grande parte da caça, mas o macho come a presa antes da fêmea. Leoas são bastante noturnas, por conta disso conseguem caçar de noite e sempre caçam em grupos. Me conta nos comentários se você acha bonito os leões. Urso. São bastante espertos, capazes de refletir sobre as coisas, de usar instrumentos, como pedras e galhos. A inteligência deles é igual à de um humano de 3 anos. Os ursos brincam muito, com a mãe e os irmãos, e os pesquisadores acharam uma relação entre a quantidade que os ursos brincam e as chances deles sobreviverem. Conforme mais os filhotes de ursos marrons brincam, maior é a possibilidade deles sobreviverem até a idade adulta. Arara. Fazem parte da ordem Psittaciformes, que possui cerca de 350 espécies. São sociáveis e quase todas vivem em grupos. Os pés das araras são 2 dedos voltados para frente e 2 dedos voltados para trás, e usam o bico para ajudar a subir em árvores. Por conta de sua beleza e sua inteligência são bastante procuradas como bicho de estimação. Se você acha as araras lindas, já deixa seu like. Macaco. Com muitas espécies de tamanhos e cores diferentes. Mamíferos antigos, que vivem na Terra há muitos séculos. Possuem uma ótima memória, com uma enorme capacidade para a solução de problemas, e normalmente vivem em bandos. Algo triste é que muitas espécies de macacos estão ameaçadas de extinção, por conta da perca de seu habitat natural e também porque os macacos são caçados. Lobo. Vou falar um pouco sobre a alimentação dos lobos. Um animal carnívoro, é normal se alimentarem de presas grandes, como javalis e veados, e também presas pequenas, como roedores. Além de sobras de alimentos encontrados, e animais mortos, que às vezes pode até ser outros lobos, pois eles são canibais. Eles saem para caçar em grupos de 6 a 10, e juntos colaboram para capturar a presa. Búfalo. A gestação dos búfalos dura aproximadamente 340 dias. Nossa, demora muito, mas também nasce um filhote de 40 kg aproximadamente. A reprodução não tem uma época em particular, só que nasce mais filhotes na época com mais alimento. Então a época de maior ocorrência de acasalamento é a do início das chuvas. E os búfalos alcançam a maturidade sexual lá para seus 4 anos de idade. Elefante. Nos dias atuais são conhecidas 2 espécies de elefante, que são o elefante africano, que é encontrado em regiões do sul, do deserto do Saara, em cerca de 37 países africanos.
E o elefante asiático, que é encontrado na Índia e habita regiões como matas e pastagens. Uma curiosidade é que eles não enxergam muito bem, mas têm o melhor faro do reino animal, podendo sentir o cheiro da água a até 20 quilômetros de distância. Cobra. Muito interessante saber que existem em torno de 3.789 espécies de cobras no mundo, divididos em 30 famílias diferentes e várias subfamílias, sendo encontrada em todos os continentes menos na Antártica. Agora algumas curiosidades sobre as cobras. A primeira é que elas não escutam nenhum tipo de som, ela sabe da presença de outros pela vibração do solo. Muitas são venenosas, como a naja, que 1 grama do veneno da naja é suficiente para matar 150 pessoas. Camelo. O camelo é um animal muito resistente, podendo perder 40% da sua massa corporal e continuar vivo. Ele consegue reter água para 8 dias. E só os ratos e as girafas que podem viver mais tempo que o camelo, sem o consumo de água. São resistentes até na sua expectativa de vida, que é de 40 anos. Quando totalmente desenvolvido, seu peso pode chegar de 400 a 600 kg. E sua altura até 2 metros. Os camelos não comem carne, pois eles são herbívoros, consomem praticamente todas as fontes de plantas que encontram no deserto. Girafa. Os filhotes já nascem com 2 metros de altura, e na hora de dar à luz, as girafas não se deitam, então o filhote despenca de 2,5 metros de altura. Já na idade adulta, atinge até 6 metros e pode pesar até 1.200 kg. Vocês sabiam que a girafa é o único animal que consegue alcançar a própria orelha com a língua? E isso porque sua língua mede 45 centímetros. São herbívoros, alimentando-se assim, de folhas, caules, flores e frutos. Você gostou desse vídeo? Então, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Assista mais vídeos como esse, clicando nos vídeos que estão aparecendo.